Muito boa noite, a paz do Senhor Jesus. Que neste findar de tarde, início da noite, que a gloriosa presença do Espírito Santo, que esteve com você todo dia, ele venha neste momento lhe renovar as suas forças, trazer uma nova unção, um novo poder na sua vida para que você possa poder suportar as lutas diárias, porque sem o Espírito Santo de Deus nós não conseguimos nada. Somos dependentes do Espírito Santo de Deus para todas as coisas. Somente o homem ímpio, aquele ao qual habita um espírito ao qual não é o Espírito Santo, aquele que não ora, aquele que não busca ao Eterno, talvez porque ainda não teve um encontro verdadeiro com Ele, talvez porque os desejos do mundo são mais fortes do que os desejos celestiais, aquilo que o Espírito Santo coloca dentro do nosso coração. Mas eu quero trazer uma palavra para você hoje. Muitas vezes nós pecamos e nós falamos, Senhor, mas por que nós pecamos, Senhor? Eu te busco, eu te glorifico, eu exalto o teu santo nome. Tento fazer todas as coisas para te agradar. Tento não olhar para a esquerda, tento não olhar para a direita, mas o foco é a ti, e mesmo assim eu peco contigo. Eu quero falar com você. O povo de Israel era a mesma coisa. Pecavam, se arrependiam, pediam perdão para Deus, e Deus os abençoava. A história de Israel peca, se arrepende, e Deus os aceita de volta. Inscreva-se no nosso canal, dê um like, deixe seu comentário. Compartilhe com os amigos essa palavra. É poderosa no dia de hoje. Por que eu estou falando isso para você? Primeiramente é para mim. É para que nós não possamos esquecer. A misericórdia de Deus é a causa de nós não sermos consumidos. Porque Deus sabe o que procede do nosso coração. A palavra diz que nós somos transformados de glória em glória. O Espírito de Deus nos conhece. Mas haverá um dia em que nós conheceremos a Jesus como verdadeiramente Ele é. Jesus tudo sofre, Jesus tudo crê, Jesus tudo suporta, Jesus tudo espera. Essa é a obra que Cristo fez na terra. Suportar as nossas iniquidades. E suportou tanto que uma hora Ele falou assim, não, eu vou levar todo o pecado da humanidade sobre mim. E através de mim, todos terão nova vida, andarão em novidade de vida, se reconciliarão com meu Pai, serão herdeiros do meu Pai e co-herdeiros através de mim. Todas as promessas que estão sobre mim vão estar sobre eles. Ele foi e subiu à cruz latina. E ali ele fez o sacrifício perfeito por mim e por você. Aquele que não tinha pecado se fez pecador por nós. Diz que meio-dia escureceu a terra até às 3 horas da tarde. Sabe por que escureceu? Ele nos poupou
de nós não vermos os nossos pecados e os pecados de toda a humanidade sobre ele naquele momento. Ele levando toda a dor. Veio para os que eram seus e os seus não os receberam. Antes o injuriaram, os odiaram. Ele veio implantar o reino e não quiseram o reino. Mas o reino dele vai ser implantado no milênio. Mas ele habita dentro de nós, porque ele fala que o reino está no meio de vós. O reino está entre vós. Jesus habita em nós através do Espírito Santo. Então nunca esqueça. Se você é cristão, você tem a plena consciência que aonde você vai, você leva o reino de Deus. Você é embaixador de Jesus Cristo em todos os países, em todas as comunidades, em todas as ruas, em todas as praças. A bandeira está fincada, o baluarte da justiça, aonde você chega. E a palavra se encontra lá em Êxodo, no capítulo 19. Ali diz que o povo de Israel fazia 3 meses que tinha saído do Egito. Quando nós saímos do Egito, quer dizer que nós estamos no mundo. E eles agora estavam no deserto. E quando nós estamos no deserto, Deus quer trabalhar conosco. E diz que eles estão ali, no Monte Sinai. E Deus chama Moisés e fala assim: ó Moisés, se eles diligentemente ouvirem a minha voz e guardar a minha aliança, então eles serão a minha propriedade particular dentre todos os povos, porque toda a terra é minha. Todos os reinos do mundo é de Deus. E ele enviou Jesus para implantar o seu reino sobre a terra. E vós me sereis reino sacerdotal, povo santo. Nós somos sacerdotes do Altíssimo. Nós somos povo santo. Aqui está falando em Êxodo, mas hoje, através do sangue de Cristo, da nova aliança, nós somos um reino sacerdotal. E Moisés chega e vai ao povo e fala o que Deus quer falar. Se eles ouvissem a voz e obedecessem as palavras de Deus, eles seriam sacerdotes do Altíssimo, seriam um povo santo, um povo peculiar, um povo separado. Você está entendendo? Quando você aceita Jesus, você é participante do reino, você é sacerdote, você é santo. E se você obedecer a sua palavra, todas as bênçãos vêm sobre ti. E no versículo 8, então todo o povo respondeu a uma voz, todo o povo, 600 mil pessoas, só de homens, saiu do Egito, sem contar homens, sem contar as crianças e as mulheres, só os varões. Tudo que o Senhor tem falado, faremos. E relatou Moisés ao Senhor as palavras do povo. Moisés chegou a Deus, ao Eterno, e falou: Senhor, eles falaram, eles querem a sua aliança, porque tudo que o Senhor falou, nós faremos. É muito forte isso aqui. A aliança com Deus, quando você vem para Cristo, é você obedecê-lo incondicionalmente. Não olhar para a esquerda, não olhar para a direita. Teu foco é Cristo. A tua aliança é com o sangue de Cristo. Tudo que o Senhor falou, nós faremos, falou Moisés. Passaram-se 40 dias. Em Êxodo 32, Moisés sobe ao Monte Sinai. E ali ele fica 40 dias e 40 noites falando com Deus.
preparando as tábuas, os 10 mandamentos. O povo, não contente, achando que Moisés havia morrido ou se extraviado. Difícil. Fazem um bezerro de ouro e adoram a outros deuses. 40 dias depois, tudo que o Senhor falou, nós faremos. O povo estava abandonando Deus, não crendo na sua aliança, no seu pacto de vida em abundância. Assim é o ser humano. Peca, pede perdão e Deus perdoa. Deus é tão maravilhoso que Ele não nos imputa pecados por causa do Seu Filho, porque Seu Filho reconciliou o mundo consigo mesmo. E hoje nós não somos mais inimigos de Deus, mas nós somos filhos. E como filho amado, Ele perdoa. Esta é a palavra que eu queria deixar para você. A aliança. Você fez uma aliança? Você cumpra a aliança. Tudo que o Senhor falou, o Senhor, nós faremos. Mas dai-me força para me cumprir a minha aliança, porque eu sou carnal e vivo junto com o povo, Senhor, que é de impuros lábios, um povo rebelde, um povo que não busca a Tua presença, Senhor. Mas eu porto o Teu Espírito, eu porto o Teu reino, e aonde eu for, Senhor, a Tua aliança está comigo. Eu renovo, fala assim, eu renovo a minha aliança contigo hoje. Tudo o que o Senhor falou, nós faremos. Abençoa-nos, Senhor, em todos os nossos caminhos. Esta é a palavra que eu quero deixar para você. Esta é a oração no dia de hoje que eu quis deixar para você nesta tarde. A aliança de você com Deus. Firme-se na aliança. E as bênçãos de Cristo estará sobre a sua vida, tremendamente. Quero orar por você agora. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal. Porque do Senhor é o reino, o poder, a honra e a glória, agora e para todos sempre. Amém. E graças a Deus. Jesus o abençoe. Salmo 127, versículo 2, diz que Deus é que dá o sono aos seus amados. Por mais que seja a sua luta, o Espírito Santo está te tocando neste momento agora. E você vai dormir como um anjo a hora que você for se deitar. Porque a glória de Deus resplandece sobre você. Em o nome de Jesus. O amor de Deus, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e a doce consolação do Espírito Santo esteja sobre ti e sobre a tua família nesta noite. É o que eu peço ao Eterno, verdadeiramente, em o nome de Jesus. Boa noite. Se você gostou do nosso vídeo, inscreva-se no nosso canal, dê um like e compartilhe com os amigos.